ia me ouvir. É a nova? Senhor das Estrelas? Quem é o cara de olhos assustadores? Ele não tem nome. É um dos viajantes espaciais. E ele não é assustador. É legal. Muito legal esse viajante espacial. Uma brasa! Ninguém fala mais uma brasa, mãe. Mãe! Bom? Ninguém fala mais uma brasa. Ah, a sua mãe fala. E se a gente for num show deles um dia desses? Sério? Uhum. Pode não parecer, mas sua velha mãe adorava um rock. Eu ficava deitada com seu pai no capô do carro ouvindo Black Sabbath. Você gostava de Black Sabbath? Não falei? Você tem uma mãe descolada. Ah, ficávamos olhando as estrelas e ele me contava sobre as viagens. Mãe? Que tal um bolo? Beleza, já tô indo. Disse isso há 15 minutos. Melhor correr, senão como o bolo todo sozinha. Eu duvido. Comeria sim. Eu duvido. Comeria sim. Ai, meu cabelo. Ai! Peter! Já não falei pra não largar brinquedo no chão? Não é brinquedo, é colecionável. Tá mais pra mina terrestre. Espetar o seu pé, eu vou. Nem é ele que... Ah, esquece. 13 anos. Olha só. O tempo voa. Já tô indo, eu prometo. Certo. Ah, mal posso esperar pra jogar. Talvez eu possa convencer o Andy a comprar ele com o dinheiro dos jornais. Isso aqui vai valer um dinheirão algum dia. Eu tenho que superar a pontuação da Jane. Que vergonha. Três naturais em sequência na última partida. Belo bardo eu sou. Preciso ficar mais calejado. É muito doido toda essa destruição ter começado com um errinho de nada. Continua com essas rebatidas aí, George. Você com certeza vai pro Hall da Fama. Eu bem que podia descolar os adesivos e colar nos lugares certos. Meus dedos ainda doem de ficar marcando as páginas. Eu sei que não deveria jogar assim, mas eu tô cansado de morrer em todos os lugares. O filme foi meia boca, mas a trilha sonora matou a pau. Peter Quill. Peter Quill. Peter Quill, acorda. Ai, nossa. Drax. Você tem que parar com isso, cara. É esquisito. Chegando na zona de quarentena. Quanto tempo eu dormi? 15.338 tiques. Isso foi bem específico. A traidora está pronta para começar a missão. Ela quer te ver na cabine. A Gamora tá do nosso lado, Drax. Ela é cria do meu inimigo, uma assassina e traidora. Não confio nela. Bom, se esforça. Nós somos uma equipe. Não prometo nada.
Ela é a maior filha do destroço da Guerra Galáctica no universo conhecido. Imagina o equipamento que a gente podia achar. Ah, é que enfim, Quill. Diz pro Groot parar de achar que vão nos prender. Eu sou o Groot. Eu não tô confiante demais. Eu tô confiante na medida certa. Prender? Por quê? A nossa nave só entrou por acidente na zona de quarentena. Epa, deu defeito no sistema de navegação. Opa. Como é possível cruzar por acidente o campo de força da tropa nova? Só um detalhe. Bela engenhoca, Rocky. Chamei de percussores por causa do barulho que fazem. Se a gente conseguir passar pelo campo de força e chegar nas coordenadas inteiros, é só montar essas belezinhas, que elas vão atrair o nosso monstro num instante. Como é que isso vai funcionar? O percussor faz bip, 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 bip e aí os monstros vêm correndo? Mas tipo... Ué! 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 Pelo amor de Hala, Rocky! Pare já com essa gritaria! E aí o monstro sai correndo da toca dele. Tem certeza disso? Bom, minhas informações são da sua fonte. Minha fonte é muito confiável. Essas coordenadas definitivamente levam a uma criatura rara e elusiva que não tem preço. E que não tem nenhuma descrição física. Eu não disse que ela é elusiva. Não importa como é o monstro. Desde que ele tem orelhas, podem ter certeza que com meus percussores vão cair direto na nossa rede. Aí, Groot, aquele serviço de escolta em Orga deu certo? Eu sou um Groot. Como assim não entrou em contato com ela? Não sei se já notou, mas estamos quebrados. Eu sou um Groot. Quê? Peraí, que tipo de serviço de escolta era esse, então? Eu sou um Groot. Gamora? Aqui em cima, Peter. Peter Quill? Precisamos discutir sobre o essa meu cadeira é minha. De membro oficial da equipe. Hã? Drax, eu já disse que esse distintivo não existe. Bolando estratégias. É óbvio que não é só entrar na zona. A gente ainda tem que capturar o monstro. Entendi. Rocky, para de debochar então, dele. Então, perdi alguma coisa? Além do Drax fazendo cara feio o tempo todo, não. Se você já tiver pensado nas suas estratégias, pode voltar pro seu lugar. Já tá quase na hora de ir. Agora mesmo? Tá. Vamos nessa. Rock, Groot, Drax, chega aí. A gente vai entrar. Ainda temos alguns tiques até a próxima janela de tempo. A próxima? A segurança da tropa nova reinicia a cada rotação. Temos que entrar e sair antes que o código expire ou ficaremos presos. E se a gente esperar ela reiniciar, teremos uma rotação inteira pra isso. Boa. Por que a rede da nova continua aí? A gente não ia entrar? Pelo visto, os contatos da assassina são tão duvidosos quanto a própria traidora. Ah, e não me diga que os códigos de acesso da Gamora já eram. Quase falimos pra tê-los. Relaxa, Rock. Ainda faltam alguns tiques até a próxima janela de tempo. A rede acabou de reiniciar. Pode inserir a sequência, Peter. 0451. Só isso? Quatro dígitos? Suspeito. Essas medidas são simples demais para a tropa nova. Não é tão simples assim. O código só funciona pra essa data e pra essa nave. Ah, saquei. Os códigos da Gamora são um tipo de chave criptográfica. Eles integram coordenadas temporais e o número de série codificado. Pronto. Conseguimos! Incrível! Nunca pensei que ainda tivesse tanta coisa aqui depois da guerra.
O exército Chitauri não era exatamente moderado, especialmente sob comando do Thanos. É, não deve ter mais nada perigoso. Quer dizer, a Tropa Nova teve 12 anos para se livrar dos explosivos pesados, certo? É por isso que eu gosto de você, Quill. Tão inocente. Ah, e tantas maravilhas e horrores que eu poderia fazer com essa tecnologia toda. Mantenha o foco, Roedor. Não viemos aqui para sucatear. Por que não? O armamento da Milano está precisando de uma melhoria. E dá para faturar uma grana. A besta que procuramos é mais valiosa para a Rainha dos Monstros de Segnato 9 do que qualquer outra sucata. Esse lugar é traiçoeiro. Não vejo nenhum monstro, mas aquele cilindro ali parece a nave mineradora que a amiga do Peter disse para procurarmos. Amiga, por uma noite. E você vai ver o monstro assim que a gente posicionar os troços de invocar o monstro do Rock. Isso aí. Groot, Quill, já pronto. Tá na hora da equipe Rock. Ainda não entendo por que eu vou permanecer a bordo com a assassina. Ah, porque você é da equipe verde. Você me colocou na equipe antes de escolher o nome dela. E minha pele não é verde. É turquesa. Turquesa? O quê? Olha, se queremos enganar o monstro para que ele entre na mineradora, precisamos de percursores dos dois lados. Dois lados, duas equipes. E dois cliques para desembarque. O terreno é instável, vocês vão ter que pular. Essa é a nossa deixa. Bora, Groot! Relaxa. Depois de posicionar os percursores, a gente se encontra no meio e captura o monstro. Juntos! Está bem. Primeiro percussor pronto. Nos vemos no ponto de encontro. Gamora, cuida bem do meu bebê. É uma nave, não uma criança. Dá pra imaginar? A Gosma Rosa é uma nano-resina especial feita pra impedir que toda essa tralha de guerra flutue. Ah, eu já te falei. Eu sou Groot. Ele não atira melhor do que eu. Eu sou Groot. Não, é completamente segura. Será que dá pra esquecer a gosma tóxica e falar dessa tralha bélica irada que ela tá envolvendo? Eu sou Groot. Eu não quis dizer super tóxico. É tóxico do tipo não põe na boca. Pessoal, fiquem de olho caso apareça alguma sucata ou peça útil. Exibido. Só tô checando minhas armas. Eu soube que a Tropa Nova queria cobrir planetas inteiros com a rede deles, que nem esse lugar. Eu sou Groot. Planetas hostis, acho. Eu sou Groot. É, eu não ia querer que a mente global saísse escolhendo. Quase todos os meus planetas favoritos virariam cadeias. O troço grande cilíndrico é o ponto de encontro? É, aquilo é a mineradora. É tão estranho ver tudo amontoado assim. Restos de uma guerra que envolveu a galáxia inteira, mantidos juntos por uma... gosma rosa. Nanoresina à base de Ébrio. Tanto faz. Só tô dizendo que isso é inacreditável. Eu sou Groot. Olha lá, amarelo e azul. Parece ser uma fragata antiga da Tropa Nova. Legal. Deixa disso, cara. Deve ter gente que morreu nessa nave. Estraga prazeres. Por que nos trouxe aqui se é um lugar tão sagrado? Eu sou Groot. Eu sei de pelo menos uma dúzia de planetas que tem monstros. Por que justamente aqui? Acha que é pra impressionar a Gamora, tipo? Não sei se você percebeu, Rock, mas a gente não tá recebendo muitas ofertas de trabalho. Ah, eu percebi. Se isso der certo, a gente vai conseguir o pagamento e uma cliente rica.
Precisamos impressionar Lady Hellbender com um monstro interessante. Não pode ser um bicho qualquer. Por isso que deveríamos ter ido atrás de Fin Fang Foom. Não vamos impressionar ninguém se morrermos. Que estranho. Não avistei corpo algum em meio aos destroços. Devem ter sido desintegrados quando as naves explodiram. Ou a nanoresina absorveu ele. Tá. Eu tô bem! Você quase virou a última vítima da guerra! Sem graça! Olha, eu gosto disso! É divertido! Eu sou Groot! Nós três aqui de boa é que nem quando a gente entrou nessa vida, antes de certas pessoas aparecerem. Eu sou Groot! Eu não odeio todo mundo! Eu tolero o Quill! Nós três tivemos uns bons momentos. Lembra do trabalho em Dragônios? O pessoal de lá não gostou de ser arrastado para nossa nave. Claro, de metamorfos. Nunca mais. Imagina que tipo de arma os Chitauri tiveram que usar para destruir algumas dessas fragatas. Por aí não tem saída. Tem certeza? Ah, agora sim. Esse é o caminho. Bora! Mas como você sabe? Confie em mim, beleza? Aí, Groot, será que tem uns pedaços do fragmento de Tryon aqui? Eu sou Groot. Nunca ouviu falar no fragmento de Tryon? É uma pirâmide maligna que corrompe tudo que entra em contato com ela. Eu sou Groot. Inventando? Quando é que eu inventei alguma coisa? Me diz. Eu sou Groot. Eu sou Groot. Eu sou Groot. Ah, cala a boca. Pergunta pra Gamor. Como você sabia que o outro caminho não tinha saída? Porque, diferente de você, eu tenho um senso de direção aguçado. Toma essa, coisas frágeis. Esses troços estão cheios de bicho nojento. Acertou legal. Aposto 50 unidades que eu consigo matar mais bichos que você. Até parece. Uou, o quê? Rock, foi você que fez isso? O placar? Gostou? Eu hackeei o seu visor quando tava tirando um cochilo. Você hackeou meu equipamento? Considerando o tanto de vezes que eu consertei, é praticamente meu. O local ideal para posicionar o percussor tá logo ali, ó. Eu pensei em colocar bem na frente, dentro do buracão, na antiga cabine dessa nave aqui. Que deprimente. Eu sou Groot. Ah, tenta nem pensar nisso. É melhor não imaginar o que aconteceu com quem trabalhava nesses destroços antigos. De qualquer jeito, já tem tempo. Incrível! Eu devia ter gravado. Faz uma ponte, Groot. Quero ver se ele tá vivo. Eu sou Groot. Sei lá, mas tá se mexendo. Eita, Flark. Quill, tá tudo bem aí, cara? Tá sim. Tá sim, só. Pensei ter visto um atalho. Atalho, sei. Vão sem mim. Eu alcanço vocês. Tá, beleza. Tem uma plataforma de mísseis destruída da tropa nova do outro lado. A gente se encontra lá. Plataforma de mísseis amarela e azul. Tá. Tá. Rastejando por uma nave velha sinistra. Sem problema. Relaxa, Quill. Eu tenho quase certeza que nada vai te dar um susto. Talvez só eu e o Groot. Lembrem, os percussores não vão atrair nada se estiverem no lugar errado. Relaxa, o Drax anotou tudo.
Nossa, quantas lembranças. Acertei uma coisa. Saquei. Primeira ferramenta da caixa. Ai, não morre, não morre, não morre. Que resposta é essa? Morreu, Will? Dá pra ouvir seus gritinhos até de pular e desligar. Tô meio ocupado. Caramba! Você não tá bem? Vocês precisavam ter visto. Era tipo uma meleca esquisita. Eu não vou cair nessa de novo. Essa foi o estouro! A culpa é dele por ter caído. Oh! Se o Will morrer, todo mundo recebe mais, é isso? Não tem que valer a pena, pô! 1% mais! Uma coisa zoiuda a menos! Ele disse pra ir! Ele vai ficar bem! Aí, Will! Fecha essa puta corda de mano! Estourei mais um! Tá tudo bem aí? Uma meleca quase comeu o Quill! Perdeu o gritinho dele! Você tem que lutar com dignidade, Peter Quill. Ou morrer com dignidade. Sem graça! Fico feliz por voltar a fazer trabalho para Sol. Você era mesmo um fazendeiro? Eu era um guerreiro, mas cuidar da terra pode ser tão prazeroso quanto lutar. Eu sou Groot. Duvido que plantar semente seja tão bom como planejar roubo. Will, a gente tá apostando tudo na dica do monstro da sua amiguinha. Acho bom ser verdade, hein? Eu sou Groot. Até parece que você reconhece um rosto honesto. Confiem no plano, galera. Tá tudo batendo até agora, até a nave mineradora. É só a gente colocar os percursores nos lugares certos e o monstro tá no papo. O Quill sabe tudo sobre botar... Sobre ter monstros no papo também. Ai, eu sou muito. Mas que. Tá de brincadeira? Essa foi por pouco. Tá tudo bem, Groot? Will? Tudo! Mas não dá pra saltar essa distância! Não precisa saltar! Tem uma viga de suporte firme desse lado. O Groot pode criar uma ponte. É só pedir com jeitinho. Ele faz pra mim o tempo todo. Beleza, Groot. Faz aí sua parada nesse poste. Tá aí um truque pra arrasar nas festas, grandão. É, mais comedores de nave. Estão com toda a parte. Beleza, de volta ao trabalho! Bum! Debaixo do seu nariz, Will! Peter Quill, a agente duplo está tentando criar uma sensação de segurança equivocada. Isso! É assim que você baixar a guarda e guardar. Ahá! Então você admite? É por ali! Temos que cruzar o vão! De algum jeito! Eu sou Groot. Groot, tem um ferro ali. Você consegue alcançar? Eu sou Groot. Eu nunca vou me cansar de ver isso. Aí, verdinhos, se virem alguma nave azul e dourada, avisem. Já vimos várias naves assim. Ativas, ele quer dizer. Não discutimos o que fazer se esbarrarmos com uma patrulha da Tropa Nova. Vamos detê-los até terminarmos o trabalho. Péssima ideia. A Tropa Nova tá toda conectada por aqueles capacetes idiotas. Qualquer sinal da polícia, nos rendemos, tá? Não vamos nos render. Tô com o Drax nessa. Todos nós temos antecedentes. Eles vão usar qualquer desculpa pra nos prender. Eu tenho algumas cartas na manga se encontrarmos os cabeças de balde. Mas se a gente resistir, não tem blefe que salve. Seu plano... Eu sou Groot.
Tá? Vamos nessa. Beleza, posicione isso aí mesmo. Eu sou Groot. Isso, falta um. Flak! Não, não! Que monte de Flak! A crutaca da bateria queimou, foi isso. Deve ter colocado muita força. Vamos pensar numa solução. A solução é uma bateria nova, carregada. Tá bom. Estamos dentro do que sobrou de uma nave. Cheia de coisas de nave. Lá se foi essa ideia. Olha! Um gerador gigantesco! Como a gente conecta? Não dá, esse negócio ia fritar nosso percurso sozinho. Não podemos condensar a energia com um funil de roteamento, por exemplo? Para de inventar tecnologia, isso me irrita. Achei um compressor, sem carga. Sem carga, esquece. O que eu faço pra ter um sobrenome tipo o do Drax? Cantadianos não têm sobrenomes. Ué, o Destruidor é o quê? É uma alcunha que denota um período vergonhoso de descomunal quando mantém contato com pessoas. É, uma coisa assim. Eu podia ser Rock o Retalhador, porque eu faço mais estrago que um açougueiro. Achei um negócio aqui com carga. É tipo uma bateria de carro espacial. Beleza. Eu não vou levar um choque, não, né? A chance é... digamos, minúscula. Você não vai morrer. Tá esperando o quê? Pega a bateria. Prontinho. Isso vai servir. Só deixa eu dar uma olhadinha aqui. Vou ter que fazer uns ajustes depois que descobrir a potência desse troço. Fica de olho. De olho no quê? Rock! Me ajuda a matar esses bichos! Não, Mark! Se eu não refizer as conexões rápido, vai dar curto-circuito! Pelo visto, é só a gente, Groot! Mostra como se faz, Groot! Cortou! Que bom! Então use esse medo contra ele! Ai, porra! Valeu pela vida, amigão! Parece que eles estão frotando! Só mantém eles longe de mim pra consertar esse troço! Demorar pra tirar esse negócio? Estamos trabalhando nisso! Lá é fácil, meus galhos estão confusos! Tchauzinho! É tipo quebrar biscoito da sorte! Pronto, tudo ligado. Uau, a hora é certa. Quero ver você consertar da próxima vez. Bora, dois já foram, faltam dois. Eu sou Groot? Não tô vendo nenhuma outra saída da plataforma de mísseis, parceiro. Will, achamos a saída. Eu sou Groot. O Groot está perguntando se a recompensa vai valer todo esse risco que estamos correndo. É quase impossível matar o Groot e eu, mas e se vocês não escaparem com vida? Se eu e ele tivermos que agarrar esse... Gente, esse serviço é importante. É pra rainha dos monstros de Sekhnarf 9. Ela só... não tá sabendo ainda. Se a gente conseguir, seremos... os domadores de monstros espaciais de Lady Hellbender? Prefiro esse nome, mas é grande demais e assim leveia. Não! Cara! Que coisa ridícula! Será que era nave ou robô isso? É uma Sentinela Kree. É um robô, mas é capaz de viajar pelo espaço. E esse nem é o maior. Tinha pelo menos 5 modelos experimentais que eram o dobro disso. Tá, impressionante, mas tamanho nunca foi documento. Prefiro mil vezes uma nave batedora, classe M, veloz, elegante e sexy.
Eu também gosto dessa tecnologia pirata lindona dos saqueadores. Feita pra chegar, saquear e vazar rapidão. Ela também é boa de briga. Sempre dá pra botar mais poder de fogo, Quill. Essa sentinela podia enfrentar frotas inteiras. Ver toda essa tecnologia Kree me fazendo pensar, o que seria de mim se eu tivesse continuado preso no meio mundo com aqueles bundões? Eu sou Groot. É bem possível que estivessem explorando as minhas entranhas agora. Aqueles cientistas Kree malucos nem me viam como pessoa. No máximo, eu era uma arma bem inteligente. E bem falante também. Isso aí foi acidente. Eles até tentaram consertar algumas vezes. Eu sou Groot. Aquele lugar inteiro era o problema. Queria ter voltado lá antes da guerra, escondido tudo. Groot, preciso de uma ponte entrando bem naquele globo ocular. Eu sou Groot. Aí, eu queria ver você fazendo isso com alguém em combate. Peraí. Aquilo ali é... Isso! Quill, eu vou ganhar a aposta! Os centuriões da Nova devem ter trazido toda a sucata pro mesmo lugar. Eu sou Groot. Claro, não é atribuição deles, mas a Nova tava bem enfraquecida depois da guerra. Pelo menos não ficavam enchendo o meu saco. Lá vou eu. A gente tá dentro de uma cabeça robótica. E eu tenho peças robóticas na minha cabeça. Você tem peças robóticas na sua cabeça? Que está dentro de uma cabeça robótica. Ô, Groot, o que eu faço quando eu ganhar a aposta? Com as unidades que ele vai me dever quando eu ganhar. Ah, olha aqui, Quill, isso não tá justo. Você tem duas armas e eu uma. Melhor contar os meus pontos em dobro daqui pra frente. Aí, isso é trapaça. Pronto, Quill, o percussor vai ali. Isso não vai irritar todos os bichos, não, né? Desculpa, Quill, depois da última vez eu não quero correr risco. Eu vou testar isso rapidinho. De novo, não. Eu só liguei e desliguei o interruptor pra ver como eu amo esse raio de explosão. Que bom! Então usa esse medo contra ele. Segura ele, Groot! A gente precisa mesmo testar esse negócio! Testar é a parte mais divertida! Ah, nem valeu a bala. Toma! Parece que o Rock está se divertindo. Acabou a farra, Zoiudo! Nossa, achei que estava tudo bem. Ah, fala sério, agora ainda tem mesmo esta sucata? Não é pra olhar, é pra atirar. Ah, valeu por explicar. De nada, agora para de me distrair. Isso! Vou massacrar vocês! Só vê bem pra onde você atira! Depois dessa falar é fácil! Os galhos estão contusos! Parece que estourou uma espinha! Rock! Senta o dedo! Eu sabia que tinha perdido a diversão da última vez! Não se deixe humilhar pelo coedor, Mr. Quill! Groot! Jeff, pra cima dele! A gente precisa mesmo testar esse negócio! Sim! Não vamos sacar! As coisas cosmetas já eram! Cara, essa Bela foi lampança, boa! Rock!
Foi, não foi? Valeu uns 5 pontos essa aí. Para de onda. Você não pode se dar pontos desse jeito. Ah, quem foi que disse? Aí, Verdões, acho que acabamos de instalar os percussores. Ótimo. Nos vemos na nave mineradora. Beleza, a mineradora tá bem ali. Eu sou Groot. Claro que é seguro. Quer dizer, seguro pra um monte de destroços Chitauri. Consegue segurar a droga da nave? Ah, eu tô dizendo, é totalmente seguro, viu? Vou até provar. Hã? Olha isso! Estou aqui! Ai, vai! Pessoal, pula! Não, não! Ah! Podre. Você podia ter morrido pra me salvar! Eu também te amo, seu altruísta, filho de um tronco! Vamos, Quill. Ele quer encontrar a gente na nave mineradora. Vamos nessa! Então é isso? A gente não vai atrás dele? Ele disse que tá tudo bem. A gente se vê depois. Equipe Rock, tá tudo bem aí? Acabamos de perder o sinal do Groot. Ai, Flark. O rádio dele deve ter quebrado na queda. O que houve com seu companheiro de madeira? Ele não é de madeira, ele tá vivo. Mas ele caiu. Eu não sei se tá bancando o esperto ou o burro agora. Equipe Rock desligando. Ah, acho que a equipe verde largou do nosso pé. Podemos parar de nos preocupar com esse acidente besta. Seja como for, o Groot tá bem. Não tem com que se preocupar. Acidente, Rock? Nem vem com essa. O que foi? Foi só isso mesmo. Foi culpa sua. Se não tivesse ficado de palhaçada naquela nave... Eu não... Você não sabe de nada. Para de bancar o sabichão. Isso não me soa como um pedido de desculpas. Não. Cara, se aquele pós-combustor funcionasse agora, estaríamos fritos. Vamos torcer para que isso não aconteça, porque temos que passar aí. A nave mineradora está do outro lado da turbina. Temos que achar um jeito de passar. Tenta não pular em nada dessa vez, porque o Groot não tá aqui pra te pegar se... Will, ou cala a boca, ou me ajuda a descobrir como abrir a turbina. Tem um túnel de acesso de drones aqui. Pena que não temos um drone. Você poderia entrar ali? Sabia. Rock, conserta isso. Rock, arruma essa bagunça. Rock, entra no buraco misterioso. Vê alguma coisa? Aham. Um acesso manual. Equipe Rock, tivemos um imprevisto. Um dos pontos do percussor está coberto de resina. Vamos ter que voar em busca de outro lugar. Só escolha um novo lugar. Ai, o mais próximo possível do original. Cálculo de ângulos. Aí, o que é mais nojento que 10 Chitauri pregados numa nave? Ótimo! Outra turbina! É, assim que essas coisas costumam ser projetadas. Piu! Piu! Clark! Tá preso em alguma coisa! E... Você andou treinando! Ok, Jorá. Era tudo isso aí. Bora! Vamos cair fora daqui! Tem certeza que eu não tô ganhando? Estamos no rumo certo. A nave mineradora não tá longe. Acha que o Groot já passou na nossa frente? Talvez. Tomara que ele não quis. Bosta. Dessa vez não fui eu, não juro. Ponto pra mim. Esse ponto...
alto, não conta se a gente morrer. Tô me segurando aqui com os músculos, eu nem sabia que eu tinha. Ai, filho de uma flaga. Eu lhe disse que eu sou. Que conveniente. Como é que vocês... É bom ver vocês também, mas vão ter que atravessar a nave o mais rápido possível. Aqui é bem confortável. Nem tanto para quem não enxerga no escuro. Ah, acho que achei um painel. É, tem uns fios aqui dentro. Eu vou tentar reativar os sistemas. Isso vai demorar muito. Ah, anda! Junta de tensor maldita! Eu só preciso mexer no... Ah, beleza, o suporte de vida tá reiniciando. Como é que estão as coisas por aí? Santa mãe das placas espaciais! Só que... Cara... Bom, isso é preocupante. Isso? Ah, é um enxame de robôs? De limpeza? Talvez. Robôs de limpeza velhos? Eu sei lá. Você tá bem, parceiro. Foi mal pelos tiros. A gente achou que fosse aquele troço bizarro que a gente soltou assim. Nós vimos robôs de limpeza, acidentalmente e de longe. Estamos ótimos. Ele fugiu quando viu a gente, não foi, Quip? Rock, não sei se aquele enxame estranho era inofensivo. Eu me sinto mal por ter soltado ele. O Quill deu um tiro num ninho de verme gigante. Um pedação caiu e uma criatura flutuante grandona saiu de dentro. Olha que coisa mais linda. Uma mesa? Isso é uma bancada de engenharia modelo D clássica. Não se fazem mais bancadas como essa. Ó, Quill, vem cá. Bora ver se essa belezura ainda funciona. Eu posso consertar os equipamentos. Me passa essa peça. É, dá pra passar se a gente conseguir tirar esse fundo. É isso aí. Mandei bem. Ah, e...
Obrigado pela melhoria. Perfeitamente seguro, viu? Não confio na sua definição de seguro. Parece meio instável. Espera um pouco, pessoal. Esse lugar tá infestado de bicho feio! Gente, eu não tô sozinho aqui! Caramba! Esse é o bicho mais espancável que eu já vi na vida! Mais uma infestação! Isso parecia um monstro de filme de terror! Aquele bicho era nojento demais! Pode ir, Bruno, eu tô bem! Rock, você perdeu essa! Foi muito incrível! Equipe Rock! Finalmente! A gente não tava escutando vocês. Essa nave mineradora tá bagunçando. Talvez encontrem o Quill primeiro. A gente tá tentando alcançar ele. Gente, precisamos aprender a não se separar do amiguinho. Ela não é meu amiguinho. Eu vou encontrá-lo, Peter Quill. Descreva suas imediações. Metal velho, equipamento velho, só... velharia. Entendido. Peter Quill, localizei uns equipamentos antigos, mas não o vejo. Esse lugar é só equipamento antigo. Isso não facilita a minha busca. Que troços esquisitos pra minerar. O que é? Sei lá, uns cubos estranhos de pedra ou metal? Ponto de percussor. A gente vai pra lá e tenta achar vocês. Meu bebê tá bem? Você mesmo pode conferir, se a gente conseguir subir. Se a gente conseguir descer esse negócio, ele já vai dar altura suficiente. Mostra essa alegria nas pernas, Gamora. Quero ver você fazer isso. É fisicamente impossível. Drax, você consegue levantar o container? Contemple a força de um guerreiro catatiano!
pode botar aqui. Entendido. Lembre-se deste momento antes de pensar em me provocar. Beleza, Rock. Tudo certo outra vez. Ah, é. Bom pra você. Eu sou o Groot. Achado não é roubado. A gente... Ai, Flark. Rock. Agora não, Quill. Rock. Talvez ele tenha localizado o monstro. A gente nem sabe como ele é. As informações foram muito vagas. Não foram vagas, foram... corridas. Deve ser um monstrinho fofo, que nem... Uma abominação horripilante. Lady Hellbender é uma guerreira renomada. O espécime ideal precisa refletir a força dela. Como eu disse, algo assustador. Discordo. Força é algo encantador. Minha pequena Kamali e a mãe dela, Ovati, foram duas das pessoas mais fortes que já existiram. Eu aposto que ele é fofo. Mulher gosta de coisa fofa, né? Claro. Todas as mulheres no universo inteiro ficam com as pernas bambas quando veem uma coisa fofa. Lady Hellbender é uma fêmea excepcional. Ela deve desejar somente as criaturas mais poderosas. Você nunca viu um bebê lontra brincando com as patinhas? Não posso. Por que será que o monstro foi atraído logo para essa nave? Para se alimentar, sem dúvida. Talvez o motor ainda esteja vibrando, mesmo depois de tantos ciclos. Ou ele pode estar se alimentando de algum vazamento. O problema da comunicação pode ser radiação. Talvez ele esteja em busca de estoques antigos de alimento. Nada disso é do último percussor! A gente nem mostrou ele aí. Tem razão, isso não está dando certo. Parece que a gente acordou a nave toda. A honra deve ser. Aguenta firme aí. Gente, chega aqui. Parece que eles estão por todo lado, rindo da nossa cara. Mas não podemos recuar. Ninguém tá falando em recuar, grandão, mas eu admito. A coisa tá feia, Quill. Idiotas na área! Perigo pra todo lado! Então tá na hora de encararmos o perigo e exterminar todos eles. A gente tem cara de palhaço? Não! Eu que vou rir da cara deles. Quem tá comigo? Senta minha Isso ira! Isso vai ser divertido! Homem, é... O Drax tinha razão! Isso realmente faz o sangue escorrer! Esse tipo de exercício não é pra mim! Virou um picadinho! Vocês são muito malvados! Tá brincando? Somos os melhores! É contigo, Drax! Falei que a gente conseguia! Eu nunca duvidei! Você consegue! Não tem nem chance! Will, cuidado! Quer provar? Toma essa! Qual é a oferta? Vão pagar com sangue! Glória! Que venha o nosso monstro! A vibração da batalha me deixa todo dilatado. Eu podia ter morrido sem essa. Wanda, o último ponto do percussor é por aqui. Como você sabe? Os meus sentidos conseguem detectar até as menores vibrações. Sério? Não, tô vendo na minha tela. Parece que ainda tem um pouco de energia. Manda ver, Rock. Observe um gênio trabalhando. Cara, você faz milagre. Olha, vou te falar. Estacionou com perfeição. O Thanos não tolerava a imperfeição. Isso nunca foi problema pro Quill. Eu sou Oh, avô.
É aqui, o último local. Mal posso esperar para ir embora daqui. Esse lugar parece estar prestes a desmoronar. E mal posso esperar para ver nosso monstro. Achava que você estava mais interessado em ver a compradora. Ela é uma colecionadora de respeito. Está pronto? Tá sim, não se preocupa, raio de sol. Raio de sol. Ai! Ele tá funcionando? Quê? Parece estar quebrado! Não tem nada quebrado! Esse é o barulho que ele faz mesmo! Que barulho? Você não tá ouvindo? Ouvindo o quê? Agora vamos pegar nosso monstro. Cara, isso é errado! Vem, vem nas costas pro monstro! Ele pode ser venenoso! Menos um lugar para ele se esconder. Bem pensado, Will! Que saudade da adrenalina da caça! Que bom, porque a gente não vai embora sem nossa presa! Mas ele ainda pode correr. Ter um jeito de parar ele. Cuida deles, Groot! Que coisa é essa? Definitivamente não é um monstro. Eu sou. Adorável! Ele é mais desgrenhado que uma cabra asgardiana. Não podemos apresentar esta criatura para a rainha dos monstros de Seknarf 9. Ela vai rir de nós. E se a gente usar ela de isca? Sabia que os percussores não iam funcionar. Quê? Meus percussores são de ponta. O maromba aí é que foi pra cima da primeira coisa que passou pela porta. Não sou maromba nenhum. Mas que... Vocês estão vendo o que eu tô vendo? Sim. Isso sim é um monstro. Beleza. Já deu de aquecimento. Hora de capturar um monstro de verdade. Vamos faturar uma grana. O que é isso? Robôs de limpeza não são. Cuidado! Tá tudo desmoronando! Temos que ir embora! Já! Malditas ruínas voláteis! Drax, anda! Segurem seus traseiros, galera! Aqui, solta o som! Deixa comigo! Se concentra em voar, Billy! Alguém toca uma música pro homem? Agora sim! Olha a nave! Tô olhando! Não vai... Prax, o que você tá fazendo? Estou segurando minhas nádegas como Peter Quill instrui. Alguém me dá uma mãozinha? Sacaram? Que tal a minha mão na sua cara? Nossa direção! Fogo neles, Will! Agora vai ser apertado. Nem pense nisso! Esse é o caminho mais rápido. Não. Tem medo de morrer com a consciência pesada, Sam? Não puxa minha nave de volta! Minha nave! Ah, para, já deu! Deixa eu pilotar! Você vai matar todo mundo! Ninguém morreu ainda. Talvez esse seja um inferno. Não fale bobagem. Aqui não está fazendo frio eterno, Saturno. Seu inverno é congelado? Catatianos não gostam de frio. Já tentou vestir uma camisa? Viu só? Filho da... Bruce, disse cuidado! Nossa, se você não
Cuidado! Não mata a gente, Will! Ainda tem tanta coisa que eu quero roubar! Não vamos conseguir! Aperta o botão azul! Que botão azul? Os sabotadores secretos que eu instalei! Você quer parar de instalar coisas quando eu tô dormindo? Aperta, PG! Agora não é a hora de roubar de novo. Aí sim! Já virei fã desse botão azul! Tem plástico pra todo lado! Não vamos conseguir! Vamos sim! Eu acho! Ali, a saída! Só na reta final! Um suspiro final! Aí! Uma vitória com V maiúsculo, galera! Vitória onde? Nosso monstro acabou de ser devorado! Se a gente conseguir escapar... É porque você fez lambança pra ter que escapar. Ah, que não seja a tropa nova, que não seja a tropa nova, que não seja a tropa nova. É a tropa nova. Esperança de Halo. Ah, você disse Esperança de Halo? Tem um negócio que eu preciso fazer. Eu já volto. Temos que nos livrar daquele animal. Já. É sério, Peter. Se ele ficar na nave, vamos todos pra prisão. Ninguém vai ser preso. É só um tipo de lhama espacial inofensiva. Inofensiva? Lembra de Inacobê? Não, não mesmo. Porque eles queimaram o planeta depois que um idiota contrabandeou um Exelon. Vou ejetar o animal para o espaço. Não vamos ejetar nada. Vai parecer que a gente é culpado. Ele pode ser portador da doença de Zefron. E é por isso que o Drax vai esconder ele no compartimento de carga secreto atrás das plantas do Groot. Peter Jason Quill. Sério? Meu segundo nome? E aí, Corel? Como é que vai? Há quanto tempo? 2, 3 anos? Você tá bonita, tá bronzeada. Que nível baixo, Peter. Até pra você. Corel, eu juro, isso não é o que parece. Que você é um sucateiro invadindo a área mais restrita do espaço? Quem se associa a ladrões e assassinos, ao que parece. Ei, matar gente por dinheiro não é assassinato. Prazer em revê-la também, Corel. É uma história engraçada. O navegador deu pau e mandou a gente pra zona de quarentena. Seu instrumento de navegação falhou. O que eu posso dizer? Assim que identificamos o erro, traçamos uma rota e aí você apareceu. Certo. Peter Quill, encontrei esses itens no lugar que você me falou. Não tinha espaço para outro negócio e esses. Peter Quill, do planeta C-53. Sob a Lei Galáctica ZXP-47, você e sua tripulação estão presos. Posso retornar a ligação? O quê? Me diz que isso não é uma caixa de tecnologia super ilegal. Isso é uma caixa de tecnologia super ilegal. Por acaso também é muito valiosa. Sério? Quê? Isso é uma nave dos saqueadores. Até as anteparas foram roubadas. Não cabem os dois no compartimento. Vou ejetar a caixa pro espaço. Se ejetar a caixa, eu derreto a sua cara. O armamento da Milano tá 4 gerações defasado, amigo. A gente precisa mais dessa tecnologia que de um animal idiota. Aquele animal pode ser um risco biológico de classe 3. Quer ir parar no Kill? Esconde a caixa do Rock. Peter! Quer se arriscar por causa de uma lhama espacial? Vou convencer a Corel de que a lhama é inofensiva. Ela me conhece. E eu conheço a Corel. Não como eu. Dormiu com uma policial? Ela não era uma policial na época. A questão é, eu posso tirar a gente dessa, pessoal. Só confiem em mim. Eu sou o Groot. Ah, e esse deve ser o grupo de abordagem dela. Será que eu posso falar com a centuriã Corel? Silêncio, prisioneiro.
que não tem tempo para piratas criminosos como você. Mas essa é a questão. Não somos piratas, somos heróis de aluguel legalmente constituídos. É, isso mesmo. Confere aí o registro, cabeça de balde. Alvará de licença da Tropa Nova 67398-2. Hortelões da Galáxia? Quê? Não! Toque! Eu deixei o Groot preencher a papelada. Consertei com um adendo. Não são os heróis de aluguel mais conhecidos, mas certamente estão entre os 5 nomes mais maneiros. Membros contribuintes. Groot, um Flora Colossus, o último de sua espécie, destemido em combate e um baita melhor amigo. Rock, um verdadeiro supergênio e mago dos explosivos. Não é um guaxinim. Gamora, filha adotiva de Thanos, a mulher mais letal da galáxia. Precisa dizer mais? Drax, o Destruidor, assassino em série condenado e herói da Guerra Galáctica. Rabugento. Por último e menos importante, Peter Jason Quill. Acabou? Você só escreveu isso? Tinha limite de caracteres. Desculpa, só preciso... Cadete Gold? O que está fazendo aqui? Você não sabe? Sério? Lê aqui. Treinamento de prisioneiros. Sou sua trainee. Você já tem idade para estar na tropa? Você ainda tem idade para esse penteado? Eu vou confirmar com a capitã. Não. Não. Ela definitivamente autorizou isso. Você sabe como ela é chata para autorizar. Ah, senhor. O que me preocupa aqui é o regulamento 7A sobre os calçados dos prisioneiros. Essas botas a jato são uma clara violação. Não são de verdade. Bom trabalho, Cadete Gold. Ótimo. Lá se vai o plano B. Não precisa de plano B, eu resolvo. Não. Você não resolve nada, pirata. Eu resolvo. Comporte-se.